Fala, gente, bom dia. Tô aqui terminando meu café. Hoje é um dia muito especial. Vamos gravar hoje o clipe da música Som do Nome de Jesus, do cantor Joãozinho, qual o privilégio eu tive de produzir e gravar as guitarras. Já são 6 horas. Pessoal, os músicos já estão atrasados. Tô aguardando aqui para a saída. Vai ser lá no Campo Grande, na Igreja Verbo da Vida. Vamos estar gravando esse projeto já. Ano passado a gente gravou a música e hoje é o dia de gravar o clipe. Também vai ser uma bênção. Já mais detalhes para vocês. Tamo junto. Chegou o primeiro. Ali, ó. Como chegou? Ezequiel Santana. Meu sócio, fotógrafo, videomaker, esse cara é tudo. Pai, meu irmão. Pai, meu irmão. Bora se embora, os demais estão atrasados. Esse carro tá ali já carregado. Vou pegar os materiais agora. Mac, câmera. Hoje vai de teleca. Descansar jazz, a Fender. Vou levar quad. O controlador também. Tecladista lá fazer. Demorou, mas chegou. Chegou o baixista e tecladista. Olha lá. Olha lá, olha lá, olha lá. Vocês não pediram vlog? Olha a cara de pão doce. Chegou agora. Olha. Pegou a música. Poder no nome dele. Jesus. Chegou, os meninos chegaram. Beleza, beleza. Aí, ó. Os últimos detalhes aí agora. Pegou? Bora que a gente tá atrasado, vamos. Eu tô gravando aqui. Acabamos de chegar aqui na igreja, Verbo da Vida. Vamos ver aqui o restante do pessoal. Chegaram, equipe. Eita, Mateus. Porta do carro. Hoje é ali, hein? O homem tá equipado, olha pra isso. Filma lá. Olha, disse nem pra ser baterista.
é de 5 ou 6 baterias, que é possível. Bora, vamos. Interromper aqui rapidinho. Ó o cantor. Ó. Tá pensando que o cantor só vai cantar? O meu cantor, ele trabalha, ele é mal viverde, ó. Ele é mal viverde, ó. Aí, ó, baixista, agindo batera. Vocês estão pensando que o meu cantor só faz cantar? Meu cantor, ó o meu cantor, Aqui é cantor, é road, é câmera. E outra. Ó a camisa. É do melhor, né? Aqui sim. Vai, irmão, como é que tá? Vamos embora, hoje vai ser lindo. Nosso baixista. Aqui. E aí, tamo junto, Matheus? Bora, meu irmão. Falar na questão, colocar na cabeça só essa parte. Bateria aqui, baixa ali, com ali e isolamento. Chegamos aqui no Verbo da Vida, Recife, Campo Grande, ó. Tamo aí. Vai ser o segundo clipe que a gente já grava aqui com o Joãozinho. A igreja que abraçou muita gente. Deixa eu ir buscar os demais lá, igreja de criança, Pastor Arcoverde, Cristiano Arcoverde. Pai, irmão, vem. Tem que vir ajudar. E aí, filhão? E aí, filhão? E aí, filhão, como é que tá? Cadê as equipes? Tamo junto? Tá bom? Fala, canta. Esse aqui é o cantor da noite, ele faz o back também. Faz o back aí pra gente ver. Jesus! Mais alguma coisa aí? Pra levar? Eu acho. Tu acha? Ele fez a barba hoje, viu? Tá alinhado, né? Tem que estar alinhado. Bora. Tem alguma coisa pra gente aí? Bora, Tom. Dá pra levar? Pra não dizer que eu não levei nada aí. Gente, para quem não sabe, eu trabalho juntamente com aquele rapaz lá, o Ezequiel. É meu sócio aqui no estúdio MPZ. A gente está produzindo esse trabalho, a gente fez a parte musical do zero. A gente gravou esse trabalho com o João de produção musical e agora a gente está fazendo todo o trabalho de parte de vídeo.
aí, Marcílio, como é que tá a expectativa? Tudo bem, Fala pra gente aí do teu setup, como é que tu vai usar hoje. satisfação total de estar participando desse projeto aqui. Meu amigo Matheus Freire me convidou. Já está tudo gravado, foi por Estevam, Matheus, arranjos. A gente vai fazer só a interpretação aqui. Eu tô com um Arthur aqui, um controlador, Keylab 49 aqui, 4 oitavas, simplesinho, mas com som sofisticado. Vou soltar o verso aqui no Mac, com a placa da Berg aqui, kit básico para fazer aqui o essencial. Amém, tamo junto aí, vai ficar top, hein? Fala agora com o nosso baixista aqui, tá? Aí, Job Correia. Aí, Job, como é que tá? E aí, tudo bem? Fala pra gente aí o setup de hoje, dessa gravação, baixo, porque o baixo e fone. Conta tudo pra gente aí, de buia. Ok. Esse é o segundo projeto de Joãozinho, né, que a gente tá gravando, segunda música. Um setup básico hoje, eu tô usando hoje um Fender, um PJ, 4 cordas. Também estou usando hoje a gente vai ouvir para se monitorar o fone KZ, o AS16 Pro. E os pedais hoje, como o baixo ele já é ativo, eu não estou usando o pré do baixo, né? Para esse projeto eu estou usando hoje um Equalize da Boss. Aí no setup aqui também tem o oitavador, tem um drive da Fire e o afinador. É um setupzinho básico para esse projeto de hoje, né? E os cabos? Fala dos cabos aí. Cabo do Tecniforte. Quantos anos esse cabo? Quantos anos? Esse cabo aqui tem história, não? Tem história. Esse cabo tem aproximadamente 8 anos que eu tô com esse cabo aqui. Esse cabo é bom mesmo. É um cabo muito bom aí. Ele é forte mesmo, Tecniforte. Ele é Tecniforte, né? Não é só o nome não, realmente ele é durável, é um cabo muito bom que eu não abro mão, beleza? Amém, amém. Tamo junto. E pra hoje é isso, beleza? Vai ser uma benção mesmo. Valeu. Fala, gente. O próximo agora é o nosso batera, o homem do metrônomo. Everton. Fala aí, Everton. Fala do teu setup, conta a sua experiência, como foi a gravação, conta tudo. Meu irmão, primeiramente, agradecer a Joãozinho, né? Que deu a oportunidade de a gente estar participando desse projeto. Já é o segundo projeto que a gente está gravando e esse, inclusive, a gente teve a oportunidade de gravar em estúdio toda a música. E agora fazendo o clipe, né? Cara, hoje eu tô bem perdido aqui. Como vocês podem ver, eu tô usando aqui a Master. E já quero agradecer ao nosso amigo Ed Batera que tá com essa parceria com a gente aí hoje. E disponibilizou essa batera pra gente fazer essa gravação. É uma batera top demais, já a gente consegue... A configuração. Vamos lá. Hoje eu tô usando aqui, é o mesmo kit da gravação, né? Tô usando o tom de 12. Tom de 12, surdo de 14, 16 e bumbo de 20. A caixa eu tô usando uma Gretty, uma Energy 14 por 5,5. E essa é a configuração que a gente vai tocar hoje. E prato. Prato hoje eu tô usando aqui, vou até pegar mais um aqui. Vamos lá, tô usando um ataque de 19, que ele não vai ficar aqui. Um ataque de 19. Outro ataque de 21 da Zeus. Os dois são Zeus, o de 19 é da Hybrid, né? Da série Hybrid. O de 21 é da série Custom. Também o de 15, que é o Chimbal, é da série Custom também. Beleza? Esse condução aqui, ele tá mais aqui por estética, porque a música já não pede condução. Mas ele tá aqui por estética para complementar aqui essa lindeza, né, dessa bateria hoje. E hoje tem beleza? Tambor, né? Hoje tem tambor, né? Hoje vai ter tribal, viu? Hoje tem tribal. Fechou, meu irmão. Valeu, Everton. Vai ser uma benção hoje aí. Tamo junto. Agora é com o nosso técnico de iluminação e de áudio. Amém? Isso aqui é Raoni. Raoni, como é que tá? Tudo na benção. Fala pra gente aí o que é que tá usando hoje de iluminação para esse projeto, qual foi a proposta e também de parte de técnica de monitoração. Pronto. Primeiramente, me agradecer a Deus e a oportunidade de participar desse projeto maravilhoso. Nosso amigo João e nossos parceiros aqui, nossos irmãos. Estamos usando a Berg XR18 como mesa, né? Para sonorizar duas Yamaha ali, para fazer a sonorização para o pessoal. O pessoal também vai estar sendo monitorado por via de fone. De iluminação,
Estamos com 2 Moves Beam 200, né? Aqui um do lado do outro. Estamos com 2 Cobb ali em cima dos grids para fazer a iluminação central ali para João. Frontal, né? 2 ribaltas aqui também de chão, aqui, ó. E os parletes para fazer a iluminação dos músicos, né? Individuais. E é basicamente isso aí. E essas daqui agora, E né? sim, os estrobos aqui para fazer o fundo, né? Fazer uma contra. E na paleta a proposta que foi amarela, né? Isso aí. Paleta aí do proposta pro projeto. E é isso aí, a expectativa tá lá em cima. Amém, meu irmão. Obrigado. Agora é com uma das peças fundamentais desse projeto aqui, Joãozinho. Joãozinho, muito obrigado pela honra participar, produzir desse projeto. Valeu. Fala pra gente agora qual é a expectativa desse projeto e como é que tá o coração pra que hoje aconteça esse Paz, projeto aí. olha, o coração tá mil, né? Expectativa, assim, extraordinária, né? Foi um projeto que nasceu há um bom tempo atrás, mas eu digo que é um projeto de fé, mano. É um projeto de fé, sabe, de crer no propósito que Deus colocou na vida da gente, acreditar no propósito, mesmo que as circunstâncias sejam desfavoráveis, se um ambiente seja assim meio hóspede, né? meio controverso, aí você tem que colocar os pés nas águas e acreditar. E estamos aqui, mano. E eu agradeço a Deus por você, cara, ser o nosso, os meninos, o Everton, o Tom, o Ezequiel, o Joab, o Raoni, né? Todos, a equipe. Então aí abraçou essa ideia e estamos aí, junto, firme e forte, e vai ser bênção, em nome de Jesus. Amém, meu irmão. Tamo junto. Amém, glória a Deus. Bom, agora é com uma das nossas lentes, Ezequiel. E aí, meu irmão, como é que tá? Tudo na paz, meu irmão. Tudo certinho? Tudo certinho. Ezequiel do estúdio. MPZ. Aí, ó. Hoje o homem Isso tá aí. aí. Fala pra gente tua expectativa, o que é que tu tá usando hoje, Então, o que é que tu separou hoje pra esse projeto? primeiramente, estou muito feliz de estar participando desse projeto, a expectativa a mil. Hoje a gente vai utilizar aqui uma Sony ZV-10, uma lente 17-70. Eu vou ficar mais com os detalhes, pegar mais detalhes e utilizar em alguns momentos um gimbal, o RS3 Mini. A gente vai utilizar 2 câmeras, uma 16mm, 1.4 para pegar mais aberta, e a 1770, no caso, eu vou ficar com mais detalhes, e o outro vai ser o Netinho, que também vai estar fazendo essa cobertura com a gente. E a gente vai passar a música umas 8 vezes, pegando detalhes, repetindo, e no final vocês vão ver o resultado. Então, fala pra gente desse aparelho aí que muita gente não conhece. Então, Pra isso que aqui é o serve? NP, é uma fonte para não correr o risco da câmera descarregar no momento da gravação. A gente substitui a bateria e coloca um adaptador para essa fonte a rodar aqui umas 2 horas, se for preciso, para a gente fazer toda a gravação com segurança. Amém. Gravação em 4K com alta definição, com excelência. Obrigado, meu irmão. Tamo Tamo junto. junto, meu irmão. Prazer. Já tá aqui, já. Ele entrevistou a todos aqui, agora é a vez dele, né? Matheus Freire. Vamos ali, meu irmão? Vamos, a gente vamos, quer ver vamos. o teu material, quer ver o que é que você vai usar hoje. Já tá rolando. Por favor, nos dê a honra. Bora lá. E aí, o que você Tudo hoje, né? vai usar hoje aqui nessa gravação? Olha, o setup é bem simples. Praticamente é o que eu usei. Hoje eu estou usando a Quad Cortex. Os presets já tá tudo presetado de acordo com a música. Essa música ela tem um oitavador muito em evidência. Já tem aqui a cena, ó, POG, como é de perto aí. Drive com delay, os delay da música que está bem em evidência também, e distorção base. E a guitarra que eu trouxe não foi uma guitarra que eu gravei praticamente o projeto, só algumas linhas dela, mas é uma custom, uma Squire. Eu usei a Fender e tal, mas questão de estética, questão da paleta de cor. Eu não estou com a roupa, mas vocês vão ver que está bem aparente, até casando com o tapete da bateria, com o teclado, com o baixo. Aí eu trouxe ela mais por estética hoje, mas é isso. De monitoração, eu estou usando o transmissor da M-Wave, tá ali carregando. E o fone da AKZ AS16 Pro X. Esse fone é bom demais. É o basicão, foi o que eu gravei, a cena já tá pronta. Também tem um rotary lá que é o faço estendido lá, que é o charme da música. E tá tudo pronto e vai ser pra honra e glória do Senhor hoje. Amém, meu irmão. É isso aí, valeu, viu? Já trocado de roupa, chegou a hora do play. Chegou a hora do play. A câmera da câmera.
Gravando um cara que tá gravando. Ó, tô alinhado, hein? Aí. Daqui a pouco começa, hein? Pouco dinheiro, hein, igreja, senhor? Estamos gravando duas, hein? Uma lente que ninguém quer buscar a luz. Amém. Foi outra peça fundamental desse projeto, não poderia deixar de falar, nosso amigo Netinho. Cara, que honra, mais um projeto. Segundo projeto da gente aí com o Joãozinho, você não poderia ficar de fora. Eu queria que você contasse um pouco do seu setup pra gente aí, qual a expectativa para esse projeto. Oxi. Então, hoje a gente vai estar gravando com a 7.3, aí eu tô com uma 16mm aqui, 1.4. O tubo é um Ronin RS2. E, mano, hoje vai estar uma expectativa massa para esse projeto, porque o layout em si já ficou bem legal. Vai dar pra gente fazer várias cenas assim, 360, essa interação do cantor com os músicos e tal, sem estar aquela estética padrão, né, do cantor pra frente e os músicos lá atrás e tal. A gente vai conseguir ele cantando de frente, ele interagir com o guitarrista ou pro baterista na hora do tribal, que eu vi que tem um tribalzinho. Então nessa hora pode ser interessante ele chegar um pouquinho perto e a gente fazer esse 360 nele e o baterista. Então assim, a criatividade tá, a cabeça tá assim, ó, a mil aqui pensando pra gente meter marcha nesse projeto, meu irmão. É isso. Vamos embora.
Corta. Encerramos, gente, por hoje. Obrigado, Por Netinho. hoje foi, meu irmão. Muito bom, velho. Obrigado, Pra que honra. vocês, muito massa. Tamo junto. Até a próxima. Tem mais. embora. Vamos Tem embora. mais, tem mais. Zeca. Foi? Falei mesmo, foi. Finalizou, hein? Honra e a glória do Senhor. Mais uma. João. Obrigado. Glória obrigado, a Deus. obrigado. Sucesso, irmão. mano. Tamo junto, hein? Top de linha. Uma honra. Tchau, tchau. Tchau. Finalizamos, hein? Pagou tudo. Apagou tudo. Acendeu Ok, Abraão. Acabou. Foi. Já tô começando de agora aqui, ó. A hora boa é essa, a hora boa. Ajudar o batera, é o último que desmonta. Aí, ó. Aí, ó. Manda pra mim esse vídeo aí. Deixa com nós. E aí? Fez o back hoje, gostou? Foi muito bom. Olha, João. Eita, que igreja linda, meu irmão. Parabéns, pastor Cristiano Arcoverde. Aí. Verbo Recife, Campo Grande. Seu lugar é aqui. E lá em Garaçu também. Verbo em Garaçu. Missão dada é missão cumprida. Arrasta pra cima.